Você que é músico, músico de Deus, é convidado a aperfeiçoar o seu dom. Por isso, a Canção Nova, o Ministério de Música e a Escola de Música Canção Nova querem trazer até você a segunda oficina de música aqui em Cachoeira Paulista, na sede da Canção Nova. É isso aí, nos dias 13, 14 e 15, oficina de música instrumental com Marcos Moraes, ele é multi-instrumentista e vai trazer muita informação, muito conhecimento legal para você. E 23 de outubro para os cantores. Para você que quer investir no seu conhecimento vocal, entender essa questão de abertura de vozes, um pouco da timbragem de backing vocal, como trabalhar isso. Vem para cá, Poliana De Mauro estará aqui conosco. A gente espera por você aqui na Canção Nova para a segunda oficina de música Canção Nova. Se você gostou desse vídeo, então curta, comente e compartilhe. Aproveite e inscreva-se no nosso canal. E também curta os outros vídeos.